Olá, queridos amigos, tudo bem? Estou eu aqui, Silverino Kill, com meu querido amigo Harry. Olá, pessoal, tudo bem? E vocês devem estar se perguntando, por que eles colocaram o título do vídeo, O Diabo Ficou Louco? Bom, vocês já vão entender o porquê. Sim. Eu gostaria de agradecer de maneira especial a todos vocês que colaboraram com o nosso projeto do Tranquilamente. Recentemente lançamos um vídeo onde nós tornamos público uma necessidade que tínhamos, que era sanar, né, a nossa última parcela de 100 mil reais. Era um valor bastante alto, né? E nós não tínhamos esse valor e tínhamos até quarta-feira, né? No caso, quarta-feira passada agora, para poder a gente pagar essa parcela. E justamente na quarta-feira à noite, durante o dia, e o dinheiro não tinha. E quando deu 6 horas, às 18 horas, uma pessoa falou: vocês conseguiram já quitar a clínica? Eu falei: olha, estamos na última parcela. E a pessoa falou: de quanto? Eu falei: 100. Ela falou: eu vou pagar essa parcela. Uau. E aí eu pude ver como Deus é maravilhoso. Nós iniciamos esse projeto tem pelo menos 3 meses, talvez um pouco menos ou um pouco mais, eu não me recordo, mas não faz muito tempo. E tínhamos ali um valor de praticamente 400 mil para pagar, um pouquinho mais com questões documentais, etc. E em pouco tempo, Deus geriu todas as coisas para que nós levantássemos o valor para poder saldarmos a parte que nos cabia pagar do terreno. Amém. Assim, eu fico impressionado em ver como Deus tem atuado, porque nós já temos a nossa grande demanda aqui do dia a dia, a nossa folha de pagamento é muito alta, porque todos os obreiros aqui são remunerados, né? Já tem os nossos gastos cotidianos, né? E fixos. Sim. E ter levantado esse valor tão alto, podemos dizer quase 500 mil, em tão pouco tempo, foi obra do Espírito Santo. Amém. Na verdade, quando eu olho para mim, e também olho até para minha equipe, mas olhando para mim, e eu acredito que cada obreiro aqui, o Harry é o vice-diretor do IAG, ele também faz essa reflexão, mas olhando para mim, eu digo para vocês que eu não fui treinado para poder ser um administrador, ser um líder, uma pessoa assim. Eu sou um homem do campo, acabei de aprender a ler faz pouco tempo. Os meus modos não são finos, porque eu não fui talhado para essas coisas. Então eu tenho certeza que se não for Deus na frente desse trabalho, o diabo ficou louco. Com certeza. Por quê? Porque que interesse Satanás teria que a gente avançasse tanto? O IAG hoje é um ministério que atende a necessidade de muitas pessoas, muitos jovens estão estudando aqui, tendo as suas vidas transformadas. Muitas pessoas que têm consumido os nossos conteúdos que a gente tem disponibilizado têm tido vidas transformadas. E até você poderia até falar um pouco mais, uma vez que você toma conta da parte das publicações. Sim. Contar um pouco pra gente, dar um pequeno repórter missionário de como estamos ali. Bom, pessoal, eu me chamo Harry, sou responsável pela editora do IAG. E nós estamos muito felizes porque temos visto o nosso trabalho tomar uma forma grandiosa, uma forma que tem transformado a vida de muitas pessoas. O livro A Grande Controvérsia, que é o mesmo Grande Conflito, já vamos ultrapassar aí a marca de 1 milhão. Até o final do ano estaremos ultrapassando. E o Felicidade Plena, que é o mesmo Caminho a Cristo, vamos estar chegando a 700 mil, Silverino. Uau, que bênção! Sim. E esses livros têm feito a mudança na vida de muitas pessoas. Nós temos recebido diariamente testemunhos de pessoas que têm tido contato com esse material e eles falam para nós que tem feito uma grande diferença na vida deles. Principalmente o livro O Grande Controvérsia, que tem sido espalhado por vários estados. Na verdade, hoje nós já atendemos praticamente todos os estados do Brasil. E muitas cidades que não têm presença adventista têm sido abençoadas com esse material. Há pessoas em várias cidades que querem fazer esse trabalho e que estão fazendo e que estão entrando em contato conosco, adquirindo material, e as pessoas estão podendo fazer seus trabalhos missionários nas cidades que não têm presença adventista e nas suas próprias cidades. Então tem sido uma grande bênção, Silverino. E você tem mais ou menos noção de quantas literaturas no total nós já estamos caminhando para publicar? Bom, nós estamos caminhando para cerca de 10 milhões de literaturas já publicadas. Uau, um número bastante interessante. Sim. E desse número de literaturas, é claro que o nosso objetivo não é contabilizar almas, esse não é o nosso propósito, mas pode ter certeza que são quase 10 milhões de pessoas que vão ser alcançadas com esses materiais, e é claro que vai ultrapassar esse número, porque um livro sempre acaba caindo na mão de mais do que uma pessoa. Exatamente. Então, irmãos, muitas pessoas
acusam o nosso trabalho, falam, recentemente mesmo, uma pessoa falou assim, olha, eu tenho certeza que Deus não está dirigindo o trabalho de vocês, eu tenho certeza que a mão de Deus não está nessa publicação do Grande Controvérsia, nem do Felicidade Plena. Como dizem por aí, vocês ficam fazendo esses impactos qualquer coisa. Enfim, muita coisa a gente ouve de pessoas que estão lançando opróbrio para o nosso trabalho. Mas eu digo o seguinte, que se não é Deus que está à frente desta massiva publicação do Grande Controvérsia, né, como o Harry trouxe aqui os dados, que agora, dezembro, a gente atinge, ultrapassa a meta de 1 milhão, o diabo só pode ter ficado doido. Sim. Porque não teria interesse para as hostes do inferno tanto livro igual a gente tem publicado, ainda mais o Grande Controvérsia. Isso só no Brasil, né? Mas a gente tem, por exemplo, em espanhol, a gente tem um parceiro lá que publica também o Grande Controvérsia, né? O Marcos Hernandes. Então, meus amados, a Bíblia diz que pelos seus frutos os conhecereis. Árvore estéril não leva pedrada. Se nós estamos levando pedrada é porque tem fruto. E pelos seus frutos os conhecereis. Eu agradeço muito por todo o apoio que vocês nos têm dado, pela confiança, pela oportunidade que vocês têm nos dado de trabalharmos juntos. E agora, tranquilamente, o objetivo desse vídeo é louvar e engrandecer ao nome de Deus, porque agora é só basta juntarmos um valor para fazer algumas reformas. No Tranquilamente, em breve a gente já vai estar recebendo ali pessoas que serão curadas no seu aspecto mental, mais que tudo. Então, Deus seja louvado, porque sentimos que o Senhor está o leme do nosso trabalho. Amém. IAG, juntos avançaremos.